Fala galera, beleza? Tudo certo? Aqui Túlio de Mello. Então, eu quero mandar uma dica para vocês aqui bem massa, né? Que o pessoal tem perguntado muito com relação à utilização do Ghost Note, a nota abafada, né? Então, se eu tenho isso aqui, ó. Na corda lá, tô tocando nota abafada. Então, você pode chamar de ghost note, pode chamar de nota abafada, nota morta, nota muda, tá bom? Então é isso aqui, ó. Você vai com a sua mão esquerda, ó, só encostar nas cordas sem pressionar ali em alguma casa e com a mão direita, ó. Você vai apenas tocar nota abafada, né? E na tablatura você vai encontrar um xizinho, é representado pelo xizinho assim em cima da linha, tá bom? O xizinho representa a nota ali morta, tá bom? Então, ó. São várias notas aqui, ó. Tô apenas pressionando aqui, não colocando força na mão esquerda. Tá, Túlio, massa, show. Como é que a gente utiliza isso daí? Né? Tipo numa levada, como é que eu faço? Por exemplo, eu tô numa determinada música. Vale lembrar que não, você não deve utilizar muito, né? Para não ficar muito picotado. Isso depende do estilo de música que você vai utilizar. As músicas que tem mais balanço pede mais essa pressão aí, essas notas abafadas. E com o tempo você vai pegando o swing, com o tempo você vai se acostumando com a levada. Só vale não vicie, tá? De certa forma que você faça e todo tipo de música. Por exemplo, pegar uma balada e ficar metendo gostinoso na balada, assim de forma que fica sobressaindo, porque tem várias formas, né? Você pode tocar aqui, ó, vamos supor. Tocando notas abafadas sutis, é? Tem gente que, no caso, já toca. Toca aqui mais na ponte e fica mais sobressaído. Vai do seu gosto, vai do estilo também musical que você esteja tocando, tá? Então, ó. Se toque, por exemplo, uma nota abafada, uma nota pressionada, ó. Ela mesmo, tá? Ela mesmo, depois ela. Um exercício básico, você pode pegar, por exemplo, a escala pentatônica de Ré menor. Você toca a nota abafada e uma nota pressionada. Tá? É um exercício aí que você pode estar fazendo para estar se aperfeiçoando, mas comece lento, tá bom? Uma nota. Certo? Se você fosse incluir numa levada, por exemplo, a progressão é a seguinte: Sol, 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 Mi menor.
que seja isso, é só um tá, tu, tu, tá, um, dois, né? Um e dois, ó. Então, você toca um leve ghost notezinho, ó. Veja que eu tô tocando. É uma sutil nota. Certo? Então, é diferente de você fazer. Né? É diferente de você fazer apenas as notas, né? Quando você faz um ghost note, dá aquela velha, aquela pressão. Você pode reparar em alguns best cover que eu faço, né? Eu fiz vídeo que eu publico assim, que eu publico aqui no canal, você pode conferir ouvindo no fone de ouvido, tá? Você vai ouvir alguns toques, depende da levada, depende do tipo de música que esteja tocando. Por exemplo, fizer com oitava, certo? Ó. Tô na primeira, ó, por exemplo, ó. Eu tô aproximando. Por exemplo, ó. Então toquei. Antes de tocar o sol, toquei a nota do bafara. Então comenta aqui abaixo qual tipo de música que você acha que você gostaria estar tipo fazendo, que você queria fazer, que você não consegue fazer, que você não consegue entender, se tem alguma música que você está ouvindo, assim, tipo assim, ó, você está ouvindo aqui a música, pô, aí você não consegue entender essa parte do ghost note. Realmente com o tempo que você vai ter essa percepção, realmente. Tem algumas músicas que tem, né? O baixista faz, mas você acaba não percebendo. Você pensa que ele está tocando apenas a nota ali, mas tem esse temperozinho, esse leve tempero, tá? Então comenta aqui nesse vídeo quais são as suas dificuldades que você tem, tá percebendo isso, tá bom? Porque isso é muito, muito legal. É tipo na bateria, quem toca bateria, o pivô da bateria. Ele toca uma nota antes, né? Uma nota, digamos assim, uma nota mais leve, né? Não tem como ser uma nota abafada, né? Tocando no bumbo, mas é daquela pressão, tá? E na caixa da bateria tem os ghost notes, que são as notas mais, digamos assim, notas bem fantasmas, né? Tem a nota principal, tu, tá. Então nesse meio termo ele faz tu. Então são notas abafadas. Então, nos outros instrumentos você pode estar encontrando isso aí. E é bem legal, é bem bacana você estar percebendo, se ligando aí também na levada, se ligando no próximo, se ligando nos outros instrumentos. Pensar também nos outros instrumentos, não apenas em você, né? E quando você tem essa visão, você consegue aí abrir mais os horizontes também, tá bom? Então, de forma bem geral. Espero que vocês tenham curtido aqui esse vídeo aqui. Comente aqui nesse vídeo quais são as sugestões de tipo de vídeo, né, os tipos de exercícios que você queira aprender aqui, tá? Que eu venha estar trazendo aqui alguma prática, tá bom? Para que venha estar te ajudando, né? Comente aqui nesse vídeo, tá? E fica aqui meu convite, caso você queira se aprofundar no contrabaixo e elevar o seu nível mais e mais, com acesso vitalício à apostila, mais de 130 vídeos, né? Isso é tudo que você tem direito no contrabaixoonline.com. Justamente, você acessa contrabaixoonline.com e clique em começar agora, que tem aí um material top para você, tá? Material aí que você vai estudar aí um bom tempo, né? Tem muito conteúdo mesmo, e com direito a atualizações e suporte aí direto com o professor via nosso grupo no WhatsApp. Também direto lá na plataforma, a qualquer momento você pode estar comentando lá direto no vídeo, gente. É uma plataforma bem legal. Você tem a aula lá, você comenta a sua dúvida na aula, eu vou lá e respondo, né? Então não fica nem uma dúvida. A gente responde o mais rápido possível, tá bom? Você, aluno do Contrabaixo Online, tem esse atendimento aí VIP, tá? É nóis, gente. Tamo junto e até o próximo vídeo, hein? Fui!